abraço, pessoal. Pessoal, hoje o videozinho meio corrido, não tive tempo muito de fazer coisa, fazer um vídeo mais elaborado para vocês, tá realmente bem corrido. A gente não conseguiu fazer a silagem desse capim aí, né, por conta de mão de obra e trator, etc. E nós temos marcado para fazer outra silagem. Daí resolvi fazer dar verde mesmo para as vacas aí, né, pessoal, esse capim aí. Tá, para as vacas. Mas pessoal, o que eu tô me incomodando muito, pessoal, é com essa máquina aí, tá? Essa máquina assim, ó, ela aí, ó, e ela entupiu, tá? Mas entupiu porque tá as navalhas tem que afiar. Isso é uma coisa de manutenção, tranquilo. Mas pessoal, a trepidação dela, o motorzinho é bem forte, faz o serviço realmente. Só que o que eu achei, pessoal, os cavaletes dela, agora que eu tô falando já esse vídeo, eu já fui, já carreguei na Tobata ela, já revisei tudo, tive que soldar tudo de novo ali. Vocês podem ver que eu tô espichando o motor com um sargento ali, ó, porque quebrou ali o espichador de correia dela, os pezinhos dela também com a vibração quebraram, né? Então, pessoal, reformei toda ela, né? E até porque o intuito é vender, né, pessoal? O intuito é vender. E aí, ó, o dia foi esse aí, tentei inventar isso aí para não voar tanto capim longe, né? Vou moer um pouco com isso, depois eu tiro. Olha aí o sargento que eu tô tendo que usar, pessoal. Até eu tô um pouco indignado aí nessa, porque é cansativo, né, pessoal? Vai chovendo e eu tô moendo na rua ali, né? Porque meu galpão tá muito apertado para tá moendo, tem ração ali dentro, etc. E daí tem que deixar o espaço já para silagem também. Daí eu nem tô botando a máquina ali para dentro, tô moendo tudo aí. Mas pessoal, assim, ó, maquininha boa, ensiladeira e o motor faz o serviço. O problema, pessoal, é esse cavalete aí, pessoal. Esse cavalete que eles elaboraram para botar esse motor, ele é muito ruim, sabe? Ele é fraco, é feito com ferrinho fino. Não é feito uma coisa forte. Já a máquina em si, ela é bem robusta, realmente. Ela é forte. Ela moe o capim como tem que moer, porém não entrega a produção que o fabricante diz. O fabricante prometeu 2.000 quilos por hora e a gente conseguiu no máximo 500 quilos por hora, tá, pessoal? Pode ser que é por conta do capiaçu um pouco velho, talvez também ela tenha essa dificuldade aí, né, pessoal? Também ali o capiaçu meio comprido e meus lugares que são apertados aí para estar tá manejando ele, né? Que nem aí eu não consegui botar ele de frente para a máquina, ele tá de lado, ó. Eu tenho que fazer essa manobra aí, entendeu? Pode ser que isso aí também, pode ser que eu não acertei o tempo da máquina, ó, entupiu de novo, mas entupiu por conta disso aí, ó. Por conta dessa tela que a gente botou, bate e volta, daí acaba entupindo. Mais uma vez, isso aí não é culpa da máquina, é culpa que ela tá sem fio. Daí como eu estava chovendo ali, chuviscando, dava umas pancadas de chuva, eu tava, e as vacas já estavam passando do horário de comer, eu fui obrigado a picar assim mesmo, né? Só que agora vão afiar já, tá tudo certinho, né? Agora vai tranquilo. O motor, pessoal, ele deu umas encrencadas ali só até agora numa questão do sujeira no carburador. Arrumei isso, ficou show, tá? Ficou show. O que realmente atrapalha para mim nessa maquininha aí é o cavalete ali, pessoal, que toda hora tem algum problema, estraga, coisa assim. E outra questão é a correia, né, pessoal? Essa máquina, pela essa questão de estar toda hora afrouxando e é um motor de alta rotação, ele come muito correia. E eu não achei tão econômico, não, esse motor aí, não, tá, pessoal? Ele faz aí, ó, com uma hora, em uma hora de nesse serviço pesado, com um capiaçu bem duro aí, pessoal, ele vai um tanque de gasolina, tá? Ou seja, 3 litros de gasolina. Vai. Então eu achei muito. Então por isso que o projeto nosso mesmo é estar tá comprando um motor a diesel e uma máquina bem maior, pessoal. Por conta que a gente tem muita roça. E uma das questões aí, ó, a gente não precisa estar dependendo dos outros, né? Dependendo de trator. A gente tendo essa própria máquina, a gente vai fazer a hora que quiser e a quantia que quiser, né, pessoal? A gente quando aluga o serviço de outro trator, a gente acaba tendo que fazer tudo num dia só para aproveitar e fazendo uma correria, porque a gente está pagando hora no trator, né? Já se a gente tiver uma máquina, que nem a gente já fez silagem nessa maquininha, conseguimos fazer. Foi demorado, sabe? Foi bem demorado mesmo, porque ela, que nem eu falei, ela é 500 kg por hora desse capim. Provavelmente de milho ela consiga fazer mais rápido, porque o milho é melhor de moer, né, pessoal? É mais macio.
Aí já, olha aí, que nem eu falei para vocês, pessoal, olha só, o sargento caiu aí, ó. Olha que incomodação. Agora já tá tudo arrumado, já levei lá no soldador, reformemos todo esse cavalete, ajeitemos ela. Não preciso mais enjambrar esse sargento aí. Ela tá boa. Tá boa mesmo. Agora só falta eu afiar as facas. Mas aí o vídeo que vocês estão vendo é o vídeo de manhã, né, pessoal? O vídeo onde tava. Onde eu precisava dela, não dava tempo de estar levando em lugar nenhum, eu tinha que fazer a comida para as vacas. Mas é aquilo, pessoal, mais uma razão do qual eu quero trabalhar somente com a silagem, sem dar verde. Porque daí fica dependendo de cortar verde, acontece qualquer coisa aí no dia da gente, a gente já deixa as vacas com fome, né? Aí, por exemplo, foi um dia que amanheceu bem chuvoso. Eu tava com pasto cortado, não precisei cortar, só que eu tinha que moer, né, pessoal? E assim, eu sempre moí dentro de casa, mas agora a máquina tá na rua, porque eu tô sem espaço dentro do galpão. Entendeu? Então, essas coisas aí, pessoal. Eu vou investir mesmo é na silagem, pessoal. Guardar silagem. Fazer silagem em dias bons. Passar uma semana trabalhando duro. Mas eu vou garantir que a comida esteja 24 horas à minha disposição. Que sem eu precisar picar, sem nada, pessoal. Entendeu? É mais isso daí, é mais um dos motivos. Foi até bom um vídeo desse. Pra quem não entendeu ainda o porquê que eu não vou trabalhar com capim verde, tá aí o motivo, pessoal. E eu vou investir numa máquina maior, se Deus quiser, pra tá fazendo a nossa silagem com todas as nossas ferramentas. Entendeu? Sem precisar pagar outras pessoas para fazer o serviço. Porque a mão de obra tem a minha e da Kelly aqui. A gente só precisa melhorar as ferramentas. Essa maquininha, a gente pode fazer a silagem com ela. Porém, pessoal, ela não tem um rendimento muito grande. Isso aqui tu pode tratar 20 vacas por dia, moendo assim. Só que a gente não tem só isso para fazer durante os dias, entendeu? A gente tem muitas coisas, a gente tem roça para cuidar, a gente tem outros animais também. E basicamente é isso aí, pessoal. Entendeu? Aí vocês vão ver daqui a pouco, aí eu tô tão estressado, pessoal, que acabou a gasolina, que foi a culpa minha mesmo de não ter botado e eu fiquei estressado. E daqui a pouco vocês vão ver aí. O troço meio entupindo aí, daqui a pouquinho eu vou tirar essa tela daí, porque. Que nem eu falei, as vacas estavam esperando a comida ali, né, pessoal? E eu tinha que dar um jeito de acabar isso logo. Por isso que eu segui botando serviço aí. Vocês podem ver, ó. Ali tem três, ó. Três varas, só que bem grossas. Ó, ela quando a vara tá muito dura, ela não puxa muito bem. Mas a hora que pega um pouco já macio do capim, ela já puxa, puxa rápido, puxa bem. Entendeu? Essa máquina é muito boa para cortar um capinzinho aí de no máximo 90 dias. Esse capim aí já tá passando dos 4 meses. Para quem não lembra, esse capim foi o que a gente guardou para muda. A gente já plantou, já tirou as mudas, a gente tá. E esse foi o que sobrou. E eu uso tudo, né, pessoal? Eu tô usando esse capim aí para dar para as vacas aí também. Né, pessoal? Um capim mais passado, mas é o que a gente tem. Eu vou usar o que eu tenho, entendeu? Tem muitas pessoas que vão achar que ah, deveria dar o mais novo, mas pessoal, é o que a gente tem. Nossas vacas, graças a Deus, estão gordas, não estão com fome, e isso que importa. Essa máquina eu não consigo. Ou eu paro toda hora para fazer alguma coisa, cai aquilo ali. Agora é gasolina só, tudo bem. Olha só. Só. Capim. Capim crescendo. Olha o barulho. Isso aqui é uma coisa que eu poderia ter enchido o tanque antes, né? Então, 100% culpa minha ter parado agora. Thank you.
facilidade. Tá muito caro esse troço. Não botou a redinha? Hã? Não botou a coisinha pra aqui? Dentro? Tá ali? Não, tá louco, senão suja tudo. Mesmo com coisa, entra sujeira, como, não sei.